bem-vindos a mais um episódio das sagas e das histórias que a gente está contando nesse canal. Meu nome é Anderson Dick, para quem não me conhece, eu sou o fundador da Fueltech e a minha ideia é contar histórias para vocês sobre carros, sobre paixões, sobre negócios, sobre diversas coisas. E hoje a gente está fazendo o que a gente mais gosta aqui. Felipe Andrés, bom dia. Baita parceiro aí, amigão, que está fazendo um monte de mão aqui nos carros. E vocês estão vendo, a gente está dentro da Ferrari, pela primeira vez podendo usar o carro na rua, podendo curtir o carro, dirigir. Foi feito tudo o que precisava ser feito para chegar nesse ponto. E ontem foi o primeiro dia que eu consegui oficialmente dirigir o carro para casa. Olha o barulhinho, olha que legal. Está girando, ó, 4 mil, 5 mil. Deixa eu botar uma sexta marcha aqui. Mas ontem pela primeira vez eu consegui dirigir o carro para casa. A primeira sensação assim foi incrível. Vocês não sabem o que está acontecendo. Eu estou indo pela primeira vez de Ferrari para casa. Quanto tempo eu esperei por esse momento. Eu queria que ficasse tudo perfeito para poder fazer a primeira ida para casa. Tudo direitinho assim, ó. Desde motor, documento, seguro, capota, freios, e hoje chegou o dia. Mas foi assim, aquela tremida na perna, assim, aquela... não sabe o que, que vai, se tá tudo certo, se tá tudo acontecendo direitinho, e até a emoção, né, tanto tempo depois trabalhando nesse carro. E hoje uma coincidência, hoje fazem exatamente 3 meses que eu comprei esse carro, sabia? Ah. 19 de dezembro de 2020, foi o dia que eu fui buscar o carro, eu e o Luiz. Pra quem não viu esse vídeo aí, a gente foi lá naquela empresa dos carros abandonados, lá naquela oficina, e descobrimos a Ferrari, trouxemos a Ferrari. E hoje é 19 de março, o dia que a gente tá gravando esse vídeo aqui. E hoje a gente tá fazendo uma coisa especial. A gente tá indo de novo onde é que foram os carros abandonados pra mostrar o carro, como ficou o carro 3 meses depois, pro José, que é o cara da oficina lá. Inclusive, uma coisa, eu tenho me comunicado bastante com eles assim para pedir algumas ajudas, e uma coisa muito legal deles, a secretária, ele, todo mundo que trabalha lá está envolvido assim, acompanhando os projetos, acompanhando os vídeos. E a gente tá, e é legal ver assim que mesmo para eles que mexem com isso aí diariamente, é uma coisa que está surpreendente. Então eu quero ver a reação deles, como é que vai ser ver o carro. Eu quero mostrar para... vou filmar de novo um pouquinho o local lá, vou mostrar algumas coisas. O Felipe não conhece, ele é chegado numas lasanhas também. Então nós vamos curtir aí. Acompanha um pouco da viagem, é uma hora, falta 50 minutos pra gente chegar lá. Então, por enquanto eu vou... a gente vai batendo um papo aqui até chegar lá, curtindo o carro. Passou pela polícia agora aqui, assim, sempre tem um sentimento de brasileiro que tá fazendo alguma coisa errada, né? Mas aqui nos Estados Unidos não tem problema, na verdade, né? O carro tá legalizado, tá emplacado, pode turbinar aqui, pode fazer o que quiser. Então, é só não fazer bobagem na frente dos caras, pelo menos. Pegando a estrada com o carro pela primeira vez. Primeira voltinha na estrada aí, ó. Aquela vontade de dar uma acelerada. Cara, ele é curto, olha só. Tá em sexta. Sexta, 80 milhas por hora. 3.500 RPM. Não sei como é que tá o som aí. Tomara que tá bom. Vou ter esse microfone aqui pra gravar melhor. Mas é uma ressonância aqui dentro. Chegando aí.
de Atlanta agora, a metropolitana aqui, já começa a ver os prédios e os viadutos e tudo maior aqui. Pegamos um pequeno trânsito aqui, mas está tudo normal aí, o carro está se comportando bem aqui, tudo nos conformes aí. Até a gente estava falando como a capota aqui ficou bem vedada. Realmente aqui é lateral, tudo vidro, não tem nada de fresta. Isso é uma boa notícia aí. Impressionante como os carros vêm atrás e querem passar para olhar o carro pelos lados para ver o carro, né? Acabou de passar pela polícia, o cara tava com radar ali, mas acho que tava certinho. Estamos chegando, mais 9 minutos. Viagem tranquila. Certo. Até agora, né? Sempre aquele medo assim, será que alguma coisa vai estragar, derreter, soltar? Aqui, querendo ou não, uma hora de viagem assim na temperatura. Aqui todo o escapamento tá pau. Assim, agora o titânio mudou de cor, com certeza. 70% de etanol tá no tanque. O sensor flex fuel tá dizendo que tem 70%. A mistura tá com 70% de etanol e, no caso, 30% de gasolina, né? É bom, esse posto ali sempre é pro lado pra cima. Isso aí é bom, normalmente, mesmo sendo um E85. O etanol aqui nos Estados Unidos, eles, cada posto parece que mistura, né? Entre 51% a 85% é o que eles, é o dentro da lei. E é claro, eles nunca vão pro limite. Teoricamente é mais barato botar mais etanol, mas eles nunca querem correr o risco de ficar demais. E parece que às vezes no inverno eles diminuem ainda, fazem mais gasolina ainda. Não sei se é uma orientação do governo, mas eles simplesmente botam mais gasolina dentro do E85. Assim fica 60%, 50 e poucos por cento até, pra, sei lá, ajudar mais no frio, mas não sei. Não sei porque os caras fazem isso. Não tem nem lugar pra entrar aqui. Tem mais carro aqui hoje do que tinha na outra vez. Agora não dá quase nem pra entrar na oficina. Chegamos. E chegamos aqui, ó, aonde a Ferrari saiu, de onde é que ela foi resgatada. Checando que está tudo em dia. Ó, escapamento titânio aqui deu uma coloração agora, que não tinha dado ainda. Andamos mais uma hora na estrada. Cara, tá tudo em dia, né? Beleza, passando um teste de rodagem aí, de estrada bem relevante. Vamos procurar o José agora, vamos ver a cara dele. Cara, tem muito carro aqui, né? Um monte de carro legal, né? E bom até alguns aqui. Não, aqui na frente tu vai ver só carro legalzinho assim. Aqui é os carros que estão teoricamente mais à venda, ó. Uhum. Vamos ver se tem alguma coisa nova aqui. Ó, essa Mercedesinha aí, ó. Bacana essa, hein? Rebaixada, não sei se ela tá rebaixada ou tá com suspensão estragada. Uma Corvette meio. Meu, essa tá judiada, hein? Um Audi V8. Bentley aqui, ó. Vários Bentley. Essa aqui tem um probleminha na suspensão. Ah, aquele Alfa ainda tá lá, ó. Tá vendo? Era um GTV6 que a gente tinha visto na outra vez. Quem se lembra onde é que tava a Ferrari, ó? O lugar dela tá ali ainda, ó. Ah, mais ou menos os mesmos carros aqui. São mais bagunça. Ah, é? O que que tu gosta dele? Mustang, né? E aí, bate coração nesse aí? Bate, acho que não. Não? Hello! Hey! Hey. Say hi! Hi! Olá, Brasil! Hi! That's pretty cool. We brought the car? Hello! Alright! 3 months later! Exactly, nice. Today! Nice! Great! Great! Absolutely! We'll go see it! I'm yeah? So yeah, exactly! You doing well? Doing well! Actually, the car, I put it in the back here. I don't know. Okay, yeah. Hi, how are you? Hey, good to see you. Good to see you. I didn't know about that door. See the brakes? I see Brembo's. Oh wow.
Minicord. Yeah. Wow. So the gauges is for what? That's for the wideband. Wideband? Yeah. Let me run. Deixa eu fazer um negócio diferente no meio desse vídeo aqui, ó. Vocês estão acompanhando aí, esse é o bônus do vídeo, nós vamos mostrar como é que funcionam os RV, que é os trailer nos Estados Unidos aqui, e na presença do Luiz de Leão. É, de piloto de carro corrida agora para chefe de família se divertindo na beira do lago. Então, ele tem um... Eu mostrei num outro vídeo já, vou mostrar uns detalhes ali. Ele tem um trailer bem bacana. E a gente vai, ele vai mostrar uns detalhes aqui, porque o Luiz, quando entende de alguma coisa, ele, quando ele pesquisa alguma coisa, ele vira profundo conhecedor. Então, é um tipo de lazer diferente. Nos Estados Unidos é bem comum aqui, as pessoas pegam e compram os RV, o que é os trailers, né, e o motorhome, e vão literalmente acampar o final de semana, né, num lugar assim. O acampamento deles aqui não é o acampamento da gente no Brasil, né? Eu tô acostumado a acampar no Brasil com uma tendinha pequenininha, cabe dois dentro, coisa do tipo. Aqui não, acampamento aqui tu vem com uma picape, com uma Suburbão, um troço gigante e um baita de um trailer atrás, né? Esse é o acampamento do americano. Vamos dar uma mostrada. Olha esse lugar, que legal. E ele é menos de uma hora de onde é que a gente mora. É, né? Menos de uma hora de onde a gente mora. É, tanto que a gente, ele veio ontem pra cá, hoje é um sábado aqui, ele veio na sexta e vai embora no domingo, né? Isso, daí passa sexta de noite aí pra sábado, sábado de noite e domingo volta. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó, primeiro, ó, com o que tu puxa aqui. Ah, esse aqui é a minivan que vocês viram, né, já. Esse aí não tem cavalo. É, um dia vai fazer um pega um dia pra mostrar a diferença. Esse aqui, todo poderoso LS, né? V8ão, 6 litros, 440 cavalos. Essa Suburban é um tanque, legal, né? Ela tem 10 marchas, né? Então, na verdade, isso que ajuda ela, né? Pra carregar peso. Porque ela tá as primeiras marchas com suas reduzidas. Porque é um motor, né? É um LT, né? Que é, é um LT, que é o LS moderno, né? Mas tem direta. Quantos cavalos tem? Tem 440. 400 cavalos, é um V8ão. Ela tem 63 kg de torque original, 440 cavalos. Sim, essa roda parece pequena, mas... Parece pequena, não, mas digo, é 22. Aro 22, ela nem parece o tamanho que é. É, 22. Tamanho do carro. Sim, ela carrega... Sete dentro, tem três fileiras. Sim. E ainda tem um baita no porta-malas. Aí, ó, a placa aqui, ó. Olha o detalhe da placa, ó. Eu acho legal isso aí. Tem tipo... Sim, aqui tem três fileiras dentro, ainda tem mais lá pra frente, ó. Ainda mais esse porta-malas gigante, né? Sim. E ela consegue puxar o trailer tranquilo. Ela puxa o trailer de boa. O trailer pesa quase 5 toneladas. É? Quase 5 toneladas. E aqui, ó, vou mostrar o trailer, como é que é. O Luiz é o seguinte, quando eu falei, quando ele entende de alguma coisa, ele entende. Então, mais ou menos. Explica aí rapidamente pra gente o que é a diferença desse, digamos, de um trailer desse, e como é que ele, o que as coisas que mais te chamaram a atenção, por que tu escolheu esse tipo de trailer e não aqueles que é motorhome com seus caminhões. Perfeito, assim. Perfeito. Então tá, então vamos começar pelo princípio, né, aqui na ponta. Esse aqui é o que eles chamam de bumper pull, né? Que tu puxa no para-choque, né? Atrás, engate de reboque comum, né? Que é mais tá acostumado, né? Que é o comum no Brasil, mas aqui, pra trailer grande, eles têm outras variantes, né? Que daí é o gooseneck e o quinta roda. Esse aqui é o bumper pull. E esse aqui, na verdade, eu escolhi por ser o maior, mais pesado que a Suburban puxa. Sim, porque né? Tu tem que ser... Eu escolhi baseado no carro, né? Eu tenho esse carro, não posso pegar o maior. A partir daí... Eu tentei pegar um que tivesse um detalhe, eu queria 2/4. E aí, cara? Tudo bem? E aí? Eu queria 2/4 justamente por causa disso, sim, né? Então, tipo, as crianças. Tem um quarto pra mim e pra minha esposa, e tem um quarto pras crianças. E no meio fica a sala, mostra aí, a cozinha. Vamos entrar aqui. Né? Vocês viram? Quem viu o vídeo daquela corrida, o Luiz levou esse motorhome na corrida. E aí eu mostrei rapidamente por dentro já, mas aqui dá pra ter uma ideia, ó, quarto. Então é bacana, ó, tem o quarto do casal, né, com bastante espaço pra guardar as coisas, super confortável, né, cama grande.
Aqui um banheiro. Aqui tem um banheiro. Isso daqui parece que não é muita diferença, mas é o seguinte, a maioria dos trailers o banheiro é muito pequeno. Tu toma banho se batendo na parede. Sim. Tu vai no, na privada, tu fica batendo o joelho na parede. Esse aqui não, ele é bem gostoso, né? Sim, aqui é a sala que é... E daí a sala é bem espaçosa, né? Tem... É, aqui abre, ó. A cama. Isso aqui abre, né? Ele vem pra fora, né? Ele expande, né? Então quando eu tô puxando ele, tudo aqui compacta e chega bem pertinho da mesa, né? Quando tu chega no lugar, ele abre e aumenta muito o espaço interno, né? Tem essa televisão que ela baixa e vira uma mesa. Uhum. Tem aquecedor elétrico, aquecedor a gás, micro-ondas, fogão, geladeira. Aqui um quarto. Aqui é o quarto das crianças, né? Quarto da bagunça. E olha a vista aqui, que legal. Vou mostrar aqui fora pra vocês verem que legal que é. Que esse lugar é um lago, chama Lake Lanier. Tem um deck aqui, onde é que estaciona, né? O trailer. E aí desse deck tem a vista do lago aqui. As crianças já brincam. Aqui fora tem mais umas coisas legais, né, Luiz? Sim, ó. Essa parte aqui também, ó. Não foi tão fácil de achar um modelo que tivesse isso. Tem uma cozinha externa, né? Então a gente tava fazendo churrasquinho antes. Uhum. Então essa é a barbadinha. Cozinha externa, o cara tem um fogãozinho, geladeira. Aqui, ó, tá terminando o fogo, uma mini churrasqueirinha. Aqui atrás ele tem um suporte pra botar as bicicletas. Daí carrega as bicicletas atrás, fácil de carregar. E eu sei que uma pergunta que todo mundo vai fazer, quanto custa um trailer desses? Cara, um trailer desses aqui, ele tá saindo na faixa dos 40, 45 mil dólares. Mas aqui é muito fácil o financiamento, né? É, financia igual casa. Uhum. Porque quando tu tem um trailer que ele tem acomodação, como quarto, banheiro, o financiamento é igual de casa. Então é juros de casa e prazo de casa. Quanto que é a prestação desse trailer? 300 e pouquinhos. Dólares. É. Então, tipo, é super affordable, né? Isso é uma coisa legal aqui nos Estados Unidos, assim. É, e normalmente também as pessoas têm espaço pra deixar isso aqui guardado e poder usar. E aí, literalmente, vem final de semana num parque, assim, tem parques. Quanto é que é a diária aqui pra botar o trailer aqui? A diária aqui varia de 30 a uns 100 dólares, tá? Depende do local e depende dos amenities que eles chamam, né? Então, por exemplo, esse aqui, como vocês podem ver, tem conexão de 50 amperes, então pode tocar todos, ar-condicionado, tudo. Tem água, esgoto. Tem água, tem esgoto. Então é literalmente como se estivesse na casa, né? Tu usa banheiro, tu tem água, tu toma banho como se estivesse em casa, não tem... Não tem nenhum impedimento, né? Ah, isso aí facilita bastante. Facilita um monte. Então, se tu for num que não tenha um espaço pequeno e tudo mais, chega a ser 30 pilas só por dia pra estar nesse ambiente que é seguro, né? Eles têm, recolhe lixo, né? Tudo bem limpinho, bem novinho, né? Esse ambiente é muito legal, né? Todo mundo lagarteando no sol aqui, porque agora tá... Deixa eu ver quantos graus tá. 10 graus aqui, ó. Cara, e não parece 10. Não tá parece, super, né? Agradável, tá agradável, tá, né? Super agradável, né? Mas olha que legal a vista aqui, todo mundo curtindo. As Sim, crianças. Aí, o laguinho, né? O laguinho bem de boa, matinha. Dá pra fazer um foguinho de noite aqui. É, ontem de noite tava frio. É, né? Ontem de noite tava frio. Uma das coisas que várias pessoas perguntam, né? Conta um pouco da história aí, né? Como é que tu veio parar nos Estados Unidos? Como é que vocês vieram? Eu já contei um pouco da minha, vou contar mais detalhes, mas eu acho que queria te perguntar e vamos, comenta um pouco com o pessoal aí. Um pouco das histórias, né? Senão vai ser um episódio inteiro, mas... Eu ia comentar contigo, né? Porque toda vez, né? A gente ouve o pessoal curioso, né? Porque é legal, né? É legal a história. Mas toda vez que a gente pergunta, a gente lembra de algum caos, né? Alguma coisa... Bah, pior, faz tanto tempo. Ah, a gente fez isso mesmo. Porque é um caminho longo, né? É um caminho longo, né? Tipo... Eu vim a primeira vez pra cá, o quê? 8 anos atrás? Por aí? 7, 8 anos atrás? Foi aquela vez pra New Jersey? Pra New Jersey, isso aí. O Tony, né? Com o Tony, né? Grande amigo Tony. É, o Tony, né? De Nova Max, né? É. Uhum. Com o Tony, daí eu passei lá quase 6 meses com ele, né? Uhum. A gente tava tentando fazer a FT baseado lá em Nova Jersey. Mas aí, né? Isso foi 2012, 11, né? É. Não, 10 ou 12?
sei lá. Cara, 12, acho que foi 2010 a 12. É 12 e 13, por causa não. que eu me lembro que eu fui na PRI, e eu, só que eu não lembro se eu fui na PRI não, mas 12 ou 13, foi a última de Orlando. Foi 12, lembra? A última PRI que a gente foi 12. Então tá, então é 12. Então, então foi 12. Praticamente 8 anos, 8, 9 anos. É. É. Essa foi o primeiro Endeavor, né, vindo Sim. pra cá, né, cara? Sim, na verdade tu veio como um... Naquele, como se fosse um programa de estágio. Programa, é o programa de intercâmbio que a gente fez, né? Que a gente faz até hoje, primeiros, né? Na verdade, quem que a gente teve? A gente teve o Maurício, até o Cris, né? É. Até o Cris, na né? Verdade, foi pra Nova Jersey, né? Christian, o Cris foi pra Nova Jersey. Cris da Deft Education. Isso, Maurício, daí o Maurício. Né? E eu me lembro que a gente até ia trocando, a gente ficava no mesmo apartamento. E o apartamento era muito, muito, muito estranho, né? Estranho pra mim, né? Era um salão e uma cozinha. Uhum. Então, tipo, era pra ser uma sala, cozinha, tudo junto, né? Mas não tinha muita mobília, né? E daí eu me lembro que quando eu chegava lá tinha as coisas dos guris ainda, né? Coisa que o Cris deixou, coisa que o Maurício deixou. Cara, aquilo lá foi legal, foi um período bom, assim. Foi a primeira vez que eu comecei a ter contato com todo esse mercado doméstico, né? Uhum. E o importe de alto nível. O cachorro não tá muito feliz. O que foi? Vem junto. Logo na sequência, né? Eu voltei pro Brasil. Fiquei no Brasil, acho que... Tem um bom ano quase, né? Até a gente conseguiu se resolver com o negócio da Georgia. Sim. E daí, aí eu fui pra Georgia. Na Georgia já é praticamente na mesma sede, né? Na verdade, a gente Sim. começou a operar dentro da Proline, né? Isso foi 2014, né? Isso, acho que 2014. Então, em 2013. Ah, é. Eu lembro que eu vim em 2013, daí eu tive que voltar e fui de novo. É, porque verdade. Tava naqueles negócios de fazer visto, aplicar visto, vai e volta. Eu, inclusive, eu vim sozinho, só depois que eu pude levar a mulher, né? A gente vai contar a história da que tu pediu ela em casamento na minha frente ou não? A Natália ela tá se rindo tá já. Tá se rindo lá. Ela tá se rindo. Daí, ali na Georgia que foi realmente o começo, né? Ali na Georgia foi o início da Fueltech USA como empresa, assim, independente, vamos dizer, Sim. né? Até, de repente, deixa eu situar um pouquinho o... Na verdade, a gente sempre tentou iniciar a Fueltech USA desde 2008 nos Estados Unidos. Isso. E a gente tentou primeiro na Califórnia, lá em 2008. Uma hora dessa eu vou contar essas histórias, já que fui eu, Sandro Bruno, Rodrigo Cohen. A gente fez várias histórias por lá. E depois começamos na PRI, aí teve essa parte da história com... Em Nova Jersey. Isso, com o Tony. Com o Tony, que foi bacana, mas eu a gente acabou mudando, não conseguiu estabelecer muito forte. A gente bateu muito a cabeça nos Estados Unidos, né? Tipo, Sim. foi muito difícil achar uma entrada no mercado. É, o método certo, né? É. O método certo, porque a gente tava todo mundo dando muito de si, mas o método não era o certo, né? Então a gente tava usando a ferramenta errada, vamos dizer, né? Pra tentar acertar, achar o cliente. É, e o produto também não era o produto... Não tava pronto ainda pra esse mercado, A gente né? precisou desenvolver a FT500, no caso, pra poder entender o mercado e entrar. Isso. E aí quando a gente estabeleceu a Fueltech USA na Georgia, que foi em parceria, vamos dizer assim, com a Proline, que tem um grande mérito aí do Roderjan nessa história, né? Porque o Roderjan que nos apresentou... O Roderjan, ele que chegou e falou, Eric, a gente vai ter que usar. É, e a gente nem... Senta e conversa com o Anderson, porque a gente tem que usar. E a gente nem conhecia a Proline, também nos conhecia. Uhum. E essa, eu vou contar essa outra história, mas falando hoje um pouco da história do Luiz, né? E aí quando a gente começou a Fueltech USA na Georgia, eu precisava, digamos, a Fueltech precisava alguém de confiança para poder vir representar como um brasileiro a operação, porque não dava só deixar os americanos aqui. Porque tem todo um conhecimento que é difícil de adquirir e isso é uma coisa que até Sim. hoje a gente sofre, né? De não conseguir achar um americano que tenha todo Sim. o entendimento de Fueltech, de produto e da empresa que nem a gente tem, né? E não é nem questão de falar bem ou mal, mas a postura que a gente tem, que começou contigo, de como que a gente lida com o cliente, como que a gente faz, vem dentro da empresa e é muito diferenciado. Então não tem como chegar e contratar alguém aleatório e esperar que ele chegue no mesmo resultado. Então a gente tem que trazer aquela cultura da empresa Fueltech Brasil, né? Esse foi um dos pensamentos, né? Ter a mesma cultura em solo americano. E que foi um dos motivos, um dos alicerces, né, da gente ter o sucesso que a gente tem tido. Aí, quando a gente começou a Fueltech nos Estados Unidos, eu propus pro Luiz de ele ir como sócio, um dos sócios, para iniciar o projeto lá. Natália, tá fugindo, vem cá. Aí a gente tinha que fazer um visto, né? Um visto de transferência pro Luiz, Isso. que é um visto, chama L1. Que é uma transferência entre empresas do mesmo grupo. Inclusive, muita gente pergunta sobre se é fácil, não é fácil fazer um visto. Nossa, sim. Infelizmente, é um baita parte. Mas aí, na época, o Luiz precisava fazer o visto e ele já namorava uma menina dentro da Fueltech. Uma menina. É uma outra história também. E aí o Luiz e a Natália namoravam, né? Mas era um namoro meio informal, assim, o negócio. Ah, já morava junto. Ah, é? Já morava junto. Ah, já morava junto. Já morava junto. E aí eu perguntei pro Luiz, tá, mas Luiz, tu vai... Os dois sentar na minha frente, na minha sala.
Aí eu perguntei pro Luiz, tá, Luiz, mas tu vai te mudar pros Estados Unidos e a Natália vai fazer o quê? Não, ela vai junto. Vai junto? Aí eu olhei pra ele, olhei pra ela, tá, mas vocês não são casados nem nada, né? E aí, pelo jeito, pelo menos a minha versão, é que ele pediu ela em casamento na minha frente ali. Confirma, foi, Natália? Sim, confirmo. Pediu em casamento na minha frente ali na minha sala. E aí, daí, tá aí, ó, os frutos aqui, ó. Os frutos. É. Nossa Paquitinha, minha mais amada. E tem um capetinho por aí também, correndo por aí. Tá correndo. Não sei. Dentro do carro, dirigindo. Ah, tá dirigindo? Perdemos um aqui, mas tudo bem. Não, é legal essa. A gente brinca dessa história, mas é. Às vezes as pessoas querem saber como é que o cara vem parar nos Estados Unidos, né? E eu acho que a história do Luiz é uma história legal, porque é uma história de superação. Vocês acham que é muita sorte, é que deu tudo certo na vida e que nunca teve horas em. Eu vou contar uma então. A gente se casou oficialmente, tá? E o quê? 5 dias depois eu vim pros Estados Unidos. Uhum. Ou seja, não teve lua de mel. Uhum. E a gente passou mais de 3 meses separado, logo depois do casamento. Então, tipo. A vida que a gente tem aqui é muito boa, né? Não existe reclamação, mas o caminho até chegar aqui teve muitos obstáculos, né? Muitos obstáculos. É, e aqui mesmo, assim, as pessoas também acham às vezes que vivendo nos Estados Unidos é uma mil maravilhas, né? Tem as dificuldades, né? De longe da família, por exemplo, agora com Covid faz praticamente mais de ano que a gente não vê os familiares, a maioria da gente, a maioria de nós, né? Sim. Então até pra ir pro Brasil tá difícil, pra vir pra cá tá difícil. Tá muito complicado. Mesmo em época normal, a gente acabou tendo que fazer toda uma rede de amigos diferentes aqui, né? É. E perdeu todos os relacionamentos diretos que tinha no Brasil, né? Sim. Mas é legal, a história, eu tenho orgulho do Luiz, é um cara que toda vez que precisou bater de frente e assumir alguma responsabilidade, é um cara que sempre assumiu. Outro dia eu posso contar, a gente conta mais a história de como é que tu veio do cliente para estagiário, para funcionário e para depois o coordenador e hoje um dos sócios, né? Então, é uma história legal, eu fico feliz toda vez que eu me lembro, assim, é muito legal. É um orgulho grande saber poder contar contigo também. Obrigado por tudo aí, fico feliz até de compartilhar com vocês aí, porque eu acho que é uma história motivadora aí de sucesso e eu gosto de contar essas histórias aí, fico feliz mesmo. Valeu, vamos continuar agora no conteúdo normal e espero que vocês tenham gostado dessa historinha. Assista aí o que vocês estão aprontando nos carros aí. Valeu. Olha aqui, eu falei pro José que eu queria comprar uma 190 a ele, disse que tem uma. Entende português? Ah, sim, entendo. Entendo. This is the original 16 valve Cosmos, but they changed it. Yeah? For what? Okay, so I have the engine and transmission. Exactly. Olha aqui, ó. Ele tem. Manual? Não. Não, they changed it. They changed it. Why? Let me see the body like this. But no, they changed it. But no, it's original VIN plated Cosworth. So, yeah, it'll be fine. I bought it for parts because I was racing them for a long time, so I kept them. Another one here. Oh, yeah. But that's a regular. Yeah, that's a regular. Interesting. How much you want for that? I'll throw it for the project. Oh yeah? I'll give it to you. Seriously? No way, man. Yes, absolutely. Seriously? Absolutely, yes. That's awesome, man. I'll give it for the project. Perguntei pro José quanto é que ele queria pelo carro, ele disse que vai dar o carro pelo projeto porque ele gostou de acompanhar. Absolutely, man, that's awesome. Então, parece que a gente tem uma Mercedes agora, olha aqui. Cara, e é uma Cosworth, só que... O que os caras fizeram? Ele comprou com o motor errado, motor trocado, alguém trocou o motor. Someone changed it over and I saw the body was all intact, so I bought the car and I've had it since. Uh-huh. Yeah. It's an original VIN coded 16 valve. That's cool. But it does not run. Yeah. It runs? It ran. Yeah, sure. Yeah, it ran. It doesn't have a transmission in it. It doesn't have a transmission. Yeah, and basic. Yeah, actually, probably need definitely need a paint. Oh, yeah, it needs paint. Yeah. And is there anything rough as well, you know? No, rough. It's a Georgia car. Yeah? Yeah, Georgia car. That I know of. It's always been in Georgia. Yeah? Yeah, at one time, the owner that had it when it was still Cosworth and everything, we worked on it one time. Oh, yeah? Yeah. So you know this car for many years? Yeah, he had a radar system. He had a real nice at one time. Yeah? Olha aqui.
Essa aqui até me pegou de surpresa, ó. Vou falar pra vocês, eu não tava esperando isso. Tô até tentando entender aqui como é que a gente vai fazer. Mas, pelo menos, agora vamos montar uma Cosworth. Tem uma opção agora aqui de fazer um carro. And actually, probably with the... I mean, the bumpers are... Yeah, need yeah. some... But I was thinking doing the Evo 2 kit, anyway. The most important is really not, don't have, like, many rust. Não, não, rust. E aí, o que tu acha? E aí? Não é? Projetinho. Hã? Projetinho. Então, eu e o Felipe aqui já analisando aqui, ó. Sim, ó, ganhamos de graça o carro, né? É. Mas vai dar um trabalhinho. Bastante. Mas tem um pelego aqui em cima, ó. Essa parte do painel tá bem judiadinha. Ah, aqui tem o título até. Quando é que a última vez que registrou esse carro? 2018, ó. É uma Mercedes, ó. 2.3, 16. Aqui tá o chassi, ó. Tá tudo meio desmontando aqui, não dá pra... Os bancos aqui estão tudo meio judiadinho. O forro aqui em cima meio soltando. Ah, isso aqui, ó, todas elas fazem isso. Tu viu aqui, ó? O couro aqui, ó. Ah, sim. Todas soltam o couro aqui, ó. Cara, mas eu vou te falar, o que mais vai dar trabalho é a pintura. Deixa eu até fazer um pedido especial. Preciso achar um brasileiro de fé pra me ajudar nessa pintura aqui, ó. A gente tá falando de tudo, nós temos tudo na mão de obra, tem todas as coisas, as mãos pra fazer, um monte de coisa. Mas pintura, não consegui achar alguém que de fé que dê pra fazer isso aqui, esse tipo de trabalho. Esse carro aqui vai ter que pintar inteiro. Vai, já pintaram em cima? Já pintaram, né? Ah. Mas isso aqui é a lata mesmo ou é... Não, tinta embaixo. A tinta embaixo. Olha aqui, ó. Eles passaram fita aqui e a tinta grossa aqui em cima. Tá vendo? Já tem tinta em cima da tinta original. Aqui também. É. Puta, né? É. Aqui, ó. Será que é a tinta? É a tinta, né? É assim, eles pintaram por cima. Vamos pensar bem. Mas... Já temos opções. As coisas estão começando a se juntar. Bom. Uma surpresa aí que nem eu esperava. Agora vamos fazer o seguinte: eu trouxe um drone aqui, eu vou filmar pra vocês aqui. Eu quero filmar os carros de cima. Aquele dia, no meu primeiro vídeo do meu canal, eu mostrei todos os carros direitinho, né? E hoje eu vou mostrar um drone de cima aqui pra dar uma voada, pra ter uma ideia melhor do que é o espaço. Vamos lá ver. Outra hora a gente vai vir pegar essa lasanha aí, porque essa aí tá das brabas mesmo. Olha, esse aqui é estiloso, ó. Aquele Porsche, tinha visto? Tu viu? O que mais ele tem de interessante? Tem um outro 442 ali que é legal. Ah, esse aí vale, né? Politician.
tricks. I can get you on your kicks. Vocês viram aí algumas cenas do drone aéreo. Só que é o seguinte, agora eu perdi o Felipe aqui. E eu não sei onde é que ele tá. Vamos tentar recuperar o rapaz. Olha aqui aquele golfezinho que tava outro dia ali no outro lado, né? Deixa eu aproveitar que eu tô aqui, deixa eu filmar de novo a primeira Mercedes que a gente viu aqui. Agora, olhando melhor, ó. Escapamentinho. Ali o câmbio dogleg. Ah, tem 44 mil milhas essa aqui, aparece. É bem Pouca mesmo. Vamos lá, essa aqui que nos inspirou a sair correndo atrás de uma, né? Vocês viram que tem uma de corrida aqui, ó. Eu mostrei no drone. Essa aqui, ó. Essa aqui é o naipe do Luiz, ó. Santo Antônio. Carro de corrida. Aí, Luiz, vai vir buscar essa não? O V12 aqui, ó. Olha aqui. Essa tá suja. Mas é um V12. O objetivo era vir aqui conversar com o José, mostrar pra ele a Ferrari. Fiquei muito feliz de atingir esse objetivo, porque passou 3 meses, mas vocês viram a correria que a gente fez nos primeiros 1 mês e pouco, né? Os últimos agora, semanas, foram praticamente deixar tudo em dia, fazer o documento, fazer tudo certinho pra o carro estar perfeito. E hoje, ter chego aqui e ter mostrado o carro pro José, não é nem assim a reação dele, não necessariamente, mas é o prazer de dar uma missão, digamos, cumprida, assim, ó, recuperamos esse carro. E a grande surpresa de tudo foi o seguinte, ele ter oferecido de graça aquela Mercedes ali, porque ele viu a paixão que a gente tem para fazer isso, né? E então, fiquei muito feliz, assim, ó, independente de... E a gente for fazer essa Mercedes ali, for usar ela ou não, a gente vai ter que obviamente avaliar uma série de fatores, questão de o que vai precisar para fazer, se é o carro certo, né? Mas só o fato de ele oferecer isso aí, genuinamente assim, e vocês viram que eu filmei, não tava filmando sem edição, e só o fato de ele oferecer o carro como um presente é um reconhecimento muito grande para mim, assim. E tu vê, esse cara aí tá há muito tempo no mercado, tá há muito tempo, lida com isso, é um cara que também... da sua maneira apaixonado por carros, e fiquei muito feliz. Então esse episódio aqui foi um dos melhores, assim, de recompensa mesmo. Quero agradecer a audiência de todo mundo. Vocês estão sendo muito especiais para motivar, a me motivar, motivar várias pessoas. Eu tenho visto muita gente que está curtindo e seguindo e continuando. Então aguardem os próximos episódios. Muito obrigado. Não esqueça de deixar um comentário. O que vocês acham? Será que a gente deve fazer essa Mercedes ali ou será que é muita missão? Então, as coisas estão se encaminhando. Muito obrigado a todos. Um abraço. Tchau. Ah, dá uma pegadinha, né? Só encostando, 5 mil girando. Só pra comentar, que barulho mais maluco esse carro, cara. Ó, nós estamos andando aqui, ó, a 3.200 RPM, assim. Parece que tá a 7.000, assim, numa 7 galo.